A Glock é uma pistola confiável? Ela possui trava? Vocês podem estar vendo que trava externa aqui ela não tem nada. Do outro lado também não tem nada. Aqui dentro ela tem a trava de percussor, ou seja, se ela cair no chão, para não efetuar um disparo acidental. E temos essa trava aqui no gatilho, ou seja, se eu não apertar isso aqui, o gatilho não se mexe, ó. Não se mexe, eu teria que estar apertando isso para efetuar o disparo. Então, é um equipamento muito seguro.